sou analista da Superintendência de Relações com o Mercado Intermediários da CVM. Como vocês sabem, o mercado de valores imobiliários é bastante dinâmico e vários produtos e serviços são lançados frequentemente. Um exemplo são as ofertas RLP, que estarão disponíveis a partir do dia 5 de agosto de 2019. Sigla em inglês para Retail Liquidity Provider, é um novo tipo de específico de oferta que existirá no sistema de negociação da B3 e será utilizado apenas por intermediários, permitindo que as corretoras possam negociar com a sua carteira própria, atuando diretamente como contraparte de seus clientes de varejo. Diferenças importantes. Em primeiro lugar, a oferta RLP somente pode ser utilizada por um intermediário. No jargão do mercado, uma oferta é uma oferta pegged, ou seja, o intermediário coloca uma oferta que manifesta sua intenção de comprar ou vender determinada quantidade e o preço é o melhor disponível no mercado naquele momento. A contraparte de uma oferta RLP sempre será um cliente de varejo da própria corretora. Importante dizer que o cliente de varejo sempre é uma pessoa natural. A oferta RLP estará no livro de ofertas, mas não estará visível para o mercado. Então, trata-se de uma oferta sem transparência pré-negociação. A transparência pós-negociação, no entanto, será preservada e todos os negócios farão parte do market data da bolsa. Finalmente, é importante ressaltar que existe um limite para a utilização desse tipo de oferta, que não pode ultrapassar 15% do volume negociado. Todos os investidores, pessoas naturais, clientes de um determinado intermediário, poderão ser contraparte de uma oferta RLP, mas é necessário que concordem expressamente com isso. Ou seja, o investidor deve concordar em ter a possibilidade de ter um intermediário como contraparte em um negócio. Isso é relevante porque ao atuar na contraparte do próprio cliente, a corretora deixa de ser apenas intermediário e passa a ser parte interessada na operação. Bem, antes de mais nada, é importante dizer que as ofertas RLP foram autorizadas pela CVM para um período de testes, inicialmente de 12 meses. Durante esse período, a CVM, a BSM e a própria B3 monitorarão os efeitos da introdução dessa funcionalidade no mercado brasileiro. O objetivo é que haja melhora no mercado. Para tanto, serão monitorados, por exemplo, indicadores de liquidez, os spreads e percentual de negócios realizados em condições melhores do que aquelas indicadas pelos investidores. Além disso, por se tratar de um período experimental, o uso das ofertas RLP também será limitado apenas a dois contratos futuros, os mini contratos futuros de dólar e os mini contratos futuros de Ibovespa. Dito isso, podemos dizer que a atuação do intermediário na contraparte do investidor não pode prejudicar seu dever de atuar no melhor interesse do cliente. Dessa forma, a execução do negócio nunca poderá ocorrer em condições piores do que as indicadas pelo investidor, mas, no mínimo, em condições iguais ou melhores. As ofertas RLP foram desenvolvidas para permitir que os intermediários possam rentabilizar o fluxo de ofertas agressoras que seus clientes geram. As ofertas agressoras são aquelas que aceitam fechar negócio ao melhor preço existente no livro naquele momento. No entanto, uma condição fundamental para a aprovação das ofertas RLP por esse período experimental foi a de que essa rentabilização não ocorresse em detrimento dos clientes do intermediário. Por isso, quando o spread, que é a diferença entre o melhor preço de compra e o melhor preço de venda de um determinado contrato, estiver fechado, ou seja, quando essa diferença for a mínima possível, o cliente deverá ter seu negócio executado ao melhor preço disponível. No entanto, se o spread estiver aberto, isto é,
A diferença entre a melhor oferta de compra e a melhor oferta de venda for superior à variação mínima de apregoação, também conhecido por tick size, os negócios que tenham uma oferta RLP como contraparte deverão ser fechados com melhora de, no mínimo, um tick size para o cliente. Apesar de existir a garantia da melhor execução para o cliente, a CVM entende que tal garantia só existirá se o livro de ofertas e a formação de preço se mantiver íntegra. Para isso, é importante que a maior parte dos negócios seja realizado por meio de interações de ofertas no livro da bolsa, pois é isso que garante que o preço dos negócios reflete o preço considerado justo pelos investidores. A decisão de aderir ou não ao uso das ofertas RLP é única e exclusivamente do intermediário. Cada qual avaliará, analisando o seu modelo de negócio, se a adesão é conveniente ou não. Isso significa que a adesão ao uso da oferta RLP não é obrigatória. Se você opera mini contratos futuros de dólar ou Ibovespa e seu intermediário pretende utilizar as ofertas RLP, você deve ser consultado a respeito, pois as corretoras não estão autorizadas a incluir seus clientes como possíveis contrapartes sem sua autorização expressa. Essa autorização pode ser cancelada a qualquer momento, também de forma expressa. Além disso, os intermediários usuários das ofertas RLP devem publicar mensalmente em suas páginas na internet informações tais como o volume negociado utilizando a oferta RLP, percentual de clientes atendidos, quantidade de clientes que tiveram algum tipo de benefício com a oferta RLP, dentre outros. O mercado de valores imobiliários tem opções de investimento para todo o perfil de cliente. Para ter acesso a produtos adequados ao seu perfil, o cliente deve responder adequadamente os questionários de identificação de perfil do investidor disponibilizado pela corretora. Conhecer as características e riscos associados aos ativos ou contratos também é fundamental para uma decisão de investimento bem informada. Em relação aos mini-contratos em que as ofertas RLP poderão ser utilizadas, a B3 publicará em seu site métricas de risco associadas a operações de day trade, incluindo a probabilidade de perda nesse tipo de operação envolvendo mini-contratos. Aliás, estudos acadêmicos realizados com base em dados reais do mercado brasileiro contêm evidências de que esse tipo de operação frequentemente gera prejuízos aos investidores de varejo. Por fim, é importante ressaltar que a CVM é uma aliada do mercado, seja para sanar dúvidas, seja para registrar denúncias ou reclamações de investidores. Por isso, conte sempre com os nossos canais de atendimento.